Mundial, saiba quem foi considerado o futebolista mais bonito da competição. O relvado do Mundial do Qatar não reuniu só os melhores jogadores de futebol, como também permitiu eleger o futebolista mais belo da competição internacional organizado pela Federação Internacional de Futebol. Desta vez, o argentino Rodrigo de Paul, de 28 anos, foi considerado o atleta mais bonito. Pois é. A Argentina saiu vitoriosa com a conquista do título, como também faz suspirar os corações dos adeptos. A decisão foi tomada pelo público do portal UOL, que contou com quase 800 mil votos no total. E havia 30 nomes em cima da mesa, entre eles, Cristiano Ronaldo. Ainda assim, Rodrigo de Paul ficou com o primeiro lugar, 6,20%, e, logo a seguir, em segundo, o guarda-redes da seleção brasileira Alisson Becker com 5,63% dos votos. O futebolista mais bonito do Mundial do Qatar, que veste a camisola do Atlético de Madrid e é companheiro de João Félix. Namora a cantora Martina Stoicel e já gravou uma canção com Anitta. Confira aqui o top 10: Rodrigo de Paul, Argentina, 6,20%, Alisson Becker, Brasil, 5,63%, Kevin Trapp, Alemanha, 5,35%, Bremer, Brasil, 5,11%, Olivier Giroud, França, 4,95%, Manuel Neuer, Alemanha, 4,41%, Cristiano Ronaldo, Portugal, 4,09%, Martim Cáceres, Uruguai, 4,07%, Milinkovic Savic, Sérvia, 3,97%, Leandro Paredes, Argentina, 3,88%. Percorre ainda a fotogaleria que preparamos para si.